tudo bem com vocês? Eu espero que sim. No vídeo de hoje a gente vai conhecer a Kaplan em Toronto, junto com a STB. Pra você que não tá entendendo nada, eu cheguei tem alguns dias em Toronto, fiquei por conta própria em um Airbnb. E aí ontem a gente foi pra um hotel, teve um primeiro jantar com um grupo, então tem um grupo de outras pessoas, agentes do STB e de outros lugares, de outros países, conhecendo algumas das escolas da Kaplan. Isso que eu tô fazendo agora não é um intercâmbio em si, é mais um evento, um tour mesmo pelas escolas pra galera que trabalha, que vende Kaplan nas agências. Então o STB vende a Kaplan, que é uma escola internacional que tem em vários países, e vocês podem ver mais no site que eu vou deixar aqui na descrição. E ela sim é uma das melhores na hora de escolher o seu intercâmbio. E como a gente tá aqui em Toronto, a gente veio visitar a escola. E a estrutura é muito legal, tem várias salas, tem computadores, laboratórios de computadores. Todos os professores parecem muito fofos. A gente tá batendo agora aqui uma apresentação pra saber um pouquinho mais da escola, e eu fiz algumas anotações bem legais que eu queria falar pra vocês. Eles aqui têm uma regra de que os alunos só podem falar inglês quando pisam aqui na escola, então essa é uma regra que a gente tem que levar a sério. Tem uma outra coisa muito legal também, que os brasileiros, eles não sentam juntos, ou assim, pessoas da mesma nacionalidade não sentam juntos. Porque vocês sabem que se tiver um brasileiro do nosso lado, a gente só vai falar português. E quando você vem, faz um intercâmbio pra aprender inglês, pra treinar seu inglês, seja o nível que você está, é importante que você pratique, né? Aqui fora, durante o intercâmbio, que você consegue praticar a língua que você, por exemplo, não praticaria no Brasil. Então, isso é muito importante, esse cuidado que eles têm de dividir os alunos e tal. E também não colocar mais de 15% da mesma nacionalidade na mesma sala. Eu falo mais pra vocês daqui a pouco sobre outras coisinhas que eu achei muito legal. Mas vocês vão vendo como vai ser o nosso dia por aqui. Informação. Agora a gente tá saindo pra dar um tour, fazer um tour pelos arredores da escola. A escola fica nesse prédio aqui atrás de mim. Dá pra ver a CN Tower dele, um prédio super bonito e organizado. E agora a gente vai ver mais ou menos como seria a rotina de um intercambista. O que ele poderia fazer aqui por perto, quais são as coisas disponíveis. Ela tá mostrando tudo aqui ao redor, o que os estudantes podem fazer. Maple Leafs? Yes, girl. She'll be pulling away from the fire. She'll go, but I don't even try. Gone in the deep end tonight, tonight, tonight. Então, a gente andou 5 minutos e a gente chegou aqui no St. Lawrence Market, que no primeiro vlog aqui em Toronto, se você não assistiu, clica aqui no card. Eu mostrei como é que é lá dentro. E se você for um estudante da Kaplan, pode andar 5 minutinhos e vir aqui comer alguma coisa diferente no St. Lawrence Market. Essa parte aqui atrás é um flea market, então todo final de semana tem produtores locais que fazem várias comidinhas, vendem seu orgânico, sua arte e tal, aqui nesse lugar. E se você vem pro Canadá na época fria de dezembro e tal, esse lugar aqui, o flea market, torna-se um Christmas market. Então é muito legal porque, não sei se vocês conhecem, mas as feirinhas de Natal na gringa é sensacional. Tem muita coisa fofa, bem igual ao filme. Então tem muita coisa legal aqui ao redor da escola, dá para os estudantes aproveitarem muito. É uma área muito bonita aqui de Toronto. Perto também fica do Distillery District, que eu fui no segundo vlog. Enfim, muitas coisas sensacionais. Nessa época do ano, agora outono, as folhinhas estão todas amarelas. É tudo muito lindo. Olha só. Meu Deus, a pele fica boa, a luz é boa, as fotos ficam mara.
Talvez eu esteja um pouco apaixonada por Toronto. Talvez eu esteja. Talvez eu queira que todo mundo venha estudar aqui. Sim. Ó, tem Starbucks aqui perto da escola. Tem farmácia. Tem várias lojinhas. Tem o mercado, como eu falei pra vocês. Vários bares. Muita coisa legal. Tem até um pub escocês. E, enfim, linda essa área, linda, linda, linda. Como eu já vim, né, em outros dias, eu tô meio que... Haha, eu já vim, vocês não. Porque eu cheguei na quinta-feira, 3 dias antes de começar esse tour. E a galera chegou ontem. E aí só tivemos o tempo de jantar e hoje já vim pro tour. Mas eu já conheço essa área, então eu tô bem familiarizada. E amando ainda mais. E aqui de novo na frente da Kaplan, do prédio, tem essa estação de bike, onde você pode alugar uma bike e andar pela cidade de bike, fazer tudo de bike, maravilhoso. But here they're amazing. They, I can't explain how much, and the teachers are awesome. The classes are not boring. Like they find a way to get things funny, and this is good because at learning some other language is not easy, and if you have some fun, it might help you. Então, gente, a Isa tava antes falando ali um pouquinho sobre a experiência dela, falando muito bem inglês. Ela tem 18 anos, né? Tá no nível avançado, né? Eu tô no nível avançado. Legal. E aí eu chamei as duas, essa é a Fê. Ela não tava lá na salinha, mas a gente encontrou ela no corredor e já trouxe pra cá pra conversar um pouco com vocês. Porque eu sei que vocês, além de verem a estrutura da escola e tudo mais, querem saber de alunos, principalmente alunas brasileiras, como é que é um pouco da experiência delas aqui, há quanto tempo elas estão estudando e como é que tá sendo essa experiência. Então, por favor, comece você, Fernanda. Você tá estudando há quanto tempo aqui? Eu tô aqui desde 18 de agosto, a gente chegou já na verdade, a gente vai embora junto, então são 3 meses, né? Juntas, a gente se conheceu na orientação, recepção. Então assim, agora 2 meses que eu tô aqui, vou ficar mais 1 mês. Talvez eu estenda mais um pouquinho, porque realmente é muito bom. E já que a gente tá aqui, é sempre bom tipo, aproveitar mais, né? Tipo, por que não mais um pouquinho? E tu veio já com um nível de inglês bacana? Sim, no Brasil eu fazia cultura inglesa. E aí eu era formada lá, já no avançado, já tinha terminado. Só que a minha história com inglês ela é muito engraçada, porque eu aprendi a falar inglês sozinha. Então, assim, quando eu entrei na cultura, já entrei no High Intermediate deles. Caraca. Pelo meu speaking. Aham. Mas a minha parte de gramática e de writing, eu nunca tive uma estrutura realmente direcionada. Isso aconteceu muito comigo. Então, como eu não aprendi isso em escola, quando eu cheguei aqui, foi uma coisa que eu achei realmente muito legal da Kaplan, porque eles fazem testes direcionados para cada área específica do seu inglês. Então isso é maravilhoso. E a gramática é sempre a parte mais chata, né? A mais chatinha, nossa, é. Pra quem é engraçado, porque pra quem começa a aprender inglês do zero dentro de escola... Aí é meio que comum, né? Natural, só que quando você aprende, tipo, a falar primeiro e sei lá, ouvir e tal, aí é mais difícil. Como eu não tive essa parte da escola, quando eu cheguei, o meu speaking e o meu listening são avançados, dois. Mas o meu writing e o meu grammar são high intermediate, então é um gap assim, de um nível avançado. Então é muito legal isso, porque eu vim pro high intermediate, porque o foco é a gente realmente ter o nosso inglês com a maior perfeição possível, né? Então focar no grammar e no writing, e aí eu consigo passar pros próximos níveis. Legal. Foi o que você esperava? Passou as expectativas? O que você achou? É seu primeiro intercâmbio? É meu primeiro intercâmbio. Eu acho que superou minhas expectativas. Legal. Porque assim, a estrutura que a gente tem aqui de professora, ela é muito boa. Ela é muito boa. Boa. Foi o que eu falei ali na salinha. A gente viu, a gente teve uma aulinha, tipo uma mini aulinha com o smart board e tipo assim, as dinâmicas, parece sensacional. Eles têm um método sensacional, porque eles não parece que é aula, né? Parece que é um amigos conversando. Uhum. E eu acho que o mais interessante é que, assim, realmente, eles têm a parte de parar pra gramática, pro writing, que eu acho que é o que todo mundo acha mais chatinho quando tá estudando inglês. Mas o que é muito gostoso é que eles começam a introduzir isso tanto no nosso diálogo de uma forma natural, que quando você vê, você aprendeu. Você já aprendeu. E aquilo tá no automático. Então é muito gostoso a sensação da gente estar aqui. Com certeza. E a gente começar, de repente, a falar inglês. E saiu alguma expressão que eu não sabia que eu já tinha aprendido. Vocês já sonharam em inglês? Já. Já. Porque, cara, não é insano. É insano.
Meu, quando você sonha em inglês pela primeira vez, você fica tipo, cara, eu tô muito foda no inglês. Mas então, pra galera mesmo que não sabe inglês, vocês acham que é bacana, é interessante? Com certeza. Porque assim, ele tem os três pilares, né? Eu acho que se você, tipo, usufruir de todos os tools, as ferramentas que eles te dão mesmo, eu acho que o intercâmbio é muito isso. As pessoas perguntam, ah, mas com um mês eu consigo melhorar o meu inglês? Com cara, certeza. Vai depender de você, né? Depende de você. Se você estudar. Exatamente, porque assim, se você faz, a gente tem todas as atividades em sala de aula. Uhum. O que eu acho muito interessante na Kaplan é que a aula, ela é muito completa. Quando você sai da escola, você não tem tanta lição de casa que é obrigação sua. Uhum. Assim, você tem que trazer de volta pra aula. Uhum. Porque eles sabem que o que acrescenta muito no intercâmbio é você ter a experiência de você sair, e isso realmente é muito importante. Não adianta também você vir fazer intercâmbio, fazer todas as atividades da escola e ficar em casa. Sim. Não adianta. Ou ficar com um grupo de brasileiros falando português inteiro. E assim, mesmo que você fique com brasileiros, eu sou a mais chata com isso, ela todo é. Mundo sabe, eu ela sou é. Chata. Uhum. Falam em português comigo, eu respondo em inglês. Aí, Fernanda, você é muito chata, eu sou chata, porque uhum. a gente tem que aprender. Aqui pra aprender. Tá pagando, pô. A gente tá gastando nosso dinheiro aí. Dormindo em cola, né? Sim, exatamente. O que é muito legal é a gente ter esse apoio da escola. Então, a gente tem um calendário de atividades uhum. pro mês inteiro. Então, todos os dias você tem algo pra fazer depois da aula. Legal. Isso acrescenta muito. Maia. E aí, assim, fora todas as atividades de aula, a gente tem o Kitools que a gente pode fazer também. Sim, por internet. Mostrou tudo. E é muito importante porque quando você sai da aula, se você faz o Kitools, você tá praticando aquilo que você acabou de aprender. Sim, então, e uns extras também. Na esses extras são muito bons, principalmente ela fez business. Sim. Mas você não tem só o business pra fazer, tem vocabulário, tem... A parte de writing, tem como estudar pra tem clubes, curso, tipo, né? Já sabe, né? High School dos Estados Unidos, tem clubes de teatro. Aqui tem, tipo, clubes que falam sobre filmes, clubes que não sei o que, que vão na cafeteria pra só sentar e conversar. Uhum. Tipo, é bem legal isso. E aí depende do programa que você fecha, né? Uhum. Então acho que isso também é muito importante. Obrigada, gente, por ter assistido. Muito obrigada, meninas, por terem conversado comigo. Eu posso deixar o Instagram de vocês, caso claro, alguém queira tirar alguma dúvida? Claro, o Instagram delas vai estar na tela, se vocês quiserem. Vai lá, incomoda mesmo, pergunta se você tá querendo vir pra cá. Vem conhecer todo o roteiro de Toronto. Yeah. Isso é um prazer ajudar. Obrigada. Oiê, já tô em casa e eu precisava vir aqui terminar esse vídeo e falar um pouquinho mais pra vocês sobre a Kaplan de Toronto, que eu acho que foi um dos meus lugares preferidos, não só a cidade, foi incrível, mas conhecer a escola e toda a estrutura também foi muito legal. Então depois daquele bate-papo que eu tive com as duas alunas brasileiras, eu espero que tenha dado pra entender mais ou menos a vibe que a gente queria passar, elas foram super sinceras, super abertas, então muito obrigada, meninas. A gente foi conhecer um pouco da estrutura da escola. Tem um espaço legal lá de refeitório, com geladeira, micro-ondas, onde as pessoas podem levar, tipo, sua marmita, principalmente estudantes que vão ficar por mais tempo. Então, quando o investimento é maior na escola, na acomodação, é normal que você economize mais nas outras coisas. Então, na alimentação, enfim, em coisas mais supérfluas. E aí a galera é muito comum, tipo assim, guardar a grana pra viajar e pra fazer outras coisas, levando a sua própria marmita, que é um jeito mais fácil, né, e mais barato de se alimentar durante o intercâmbio. Então eu achei bem legal que eles têm esse espaço onde os alunos podem preparar a sua comida ali na hora do intervalo. E também tem uma sala bem grande, assim, onde é tipo no centro de todas as outras salas, que é a sala onde os alunos ficam conversando, lanchando, trocando uma ideia, se vêem durante os intervalos das aulas. E também é ali que toda sexta-feira rola a formatura. Então quem tá se formando, quem já fez o tanto de semanas que se propôs a fazer e tal, se forma ali naquela sala. O mínimo pra fazer aula, na maioria das escolas, e não é diferente na Kaplan, é de 2 semanas. Então o mínimo pra você começar um intercâmbio é de 2 semanas pra fazer um curso de inglês. E aí você pode ficar até o tanto que você achar necessário, o tanto que você quiser, dependendo da sua prioridade. Então, eu quero ficar 6 meses, porque depois de 6 meses eu quero tentar entrar num college, ou numa universidade, enfim. É importante que você tenha o mesmo nível de conhecimento que os outros estudantes pra poder entrar numa universidade no Canadá, um college no Canadá, por exemplo. E a Kaplan consegue te dar essa ajuda, dependendo do tempo que você precisar. Claro que eles te indicam que, se você quer entrar... na universidade você tem um nível X, eu te indico ficar tantas semanas, porque ele já tem mais ou menos uma ideia do quanto você vai aprender e qual vai ser a sua evolução durante
essas semanas. E claro, né, como as gurias falaram ali, vai depender muito de você. Então a Kaplan oferece muitas coisas. Tem um portal online onde você consegue estudar além das escolas. Então assim, o professor acabou a aula 1h40, 1h10, não sei a hora que vai acabar a aula, dependendo se você está fazendo intensivo ou não. Você pode ir para casa, estudar mais um pouco através do portal, e não é algo que ele fica cobrando, é algo que você vai e estuda da forma que você achar melhor. Então depende muito de você também. Eu acho que se utilizar de todas as ferramentas que eles disponibilizam, dá sim pra evoluir muito no inglês. E aí depois desse tour a gente visitou uma residência estudantil que me deu muita vontade de morar lá. Se chama Home. Só que é H-O-E-M, achei bonitinho, é um prédio super novo. Fica no 18º andar, eu acho. Tem muitos ambientes, tem vários ambientes compartilhados, tipo uma cozinha grande para ter cooking classes. Tem uma academia, uma sala de pilates, tem lounge, né, então um espaço de lavanderia, tem várias áreas comuns, assim, tipo de cinema, TV e tal, pra galera ficar lá durante o período, né, quando você tá se hospedando, tá morando durante o seu intercâmbio. E claro que tem os apartamentos. A gente visitou um apartamento onde moravam 4 pessoas, tinham 4 quartos, cada quarto ficava uma pessoa, então eram quartos singles. Mas aí ela, dentro desse espaço, essas 4 pessoas dividiam 2 banheiros e uma cozinha super equipada, mais uma sala e tal, então era um espaço bem legal. A residência também fica só 20 minutos andando da Kaplan de Toronto, então é um jeito bem fácil de também você, por exemplo, economizar no transporte público. E tem portaria 24 horas por dia, 7 dias na semana, você entra, tem o seu cartão, sua chave, se alguém quiser te visitar vai precisar passar por você, então é super seguro, assim. E além de estudantes da Kaplan, também estudam estudantes das universidades de Toronto, então é bacana porque você tem a oportunidade de conhecer locais, tipo canadenses, pessoas que moram em outras partes do Canadá e foram para Toronto para estudar, estão na universidade, enfim, até pessoas de todo lugar do mundo. Você tem essa aproximação mais real, né, com a galera que fala inglês já, de língua nativa, enfim, acho que isso é muito legal. Você não fica só naquele mundinho de sou estrangeiro, estou aqui morando nesse lugar porque aqui é só moro estrangeiro. Não, tem a galera que tá ali fazendo universidade também, isso é bem bacana. E é claro que além dessa opção de residência que a gente foi visitar, também existe a opção de você escolher ficar com uma host family, né, que costuma ser um pouco mais barato, às vezes tem algumas refeições inclusas, só que a diferença da host family para residência estudantil, por exemplo, é que as famílias costumam viver mais nos subúrbios, então é coisa de tipo meia hora, 40 minutos de trem da casa da host family até a sua escola, então às vezes você economiza num tanto, mas gasta em outro. Talvez fique elas por elas, vai depender mesmo do seu perfil de estudante, se você prefere morar com uma família, ter uma experiência mais real morando no Canadá, ou se você gostaria de morar com outros estudantes, se você prefere ter a sua privacidade, enfim, mas também tem essa opção de acomodação durante seu intercâmbio lá por Toronto. Uma coisa legal sobre a Kaplan em si de Toronto é que tem sim estudantes mais de 30 anos, mais de 40 anos estudando lá. A média de idade da galera que estuda na Kaplan Toronto é de 22, 23 anos. Então tem pessoas mais novas, tem pessoas mais velhas. E não me fala que tipo, eu sou muito velha pra fazer intercâmbio, porque isso não existe. O primeiro intercâmbio da Bruna, por exemplo, foi aos 30 anos. E já tive amigas que tipo, tem 35 anos e estão fazendo seu primeiro intercâmbio agora. Então não encana, intercâmbio é pra todo mundo, é muito legal, uma experiência única. E o Canadá eu acho um lugar interessante de você levar em consideração quando estiver criando ali seu orçamento e tal, porque assim, o dólar canadense ele é mais barato do que o dólar americano e, por exemplo, mais barato que o euro, né? Então assim, estudar no Canadá é um pouco mais barato que estudar, por exemplo, em Nova York ou em alguns outros lugares, tipo Londres, sei lá, que é Libra, enfim. Então eu acho que o custo-benefício para quem estuda no Canadá é muito interessante. E aí, muita gente me pergunta sobre o visto, né? Você vai tirar um visto de estudante. E quando você estuda um curso de inglês, você não pode trabalhar no Canadá e nem nos Estados Unidos. Pra trabalhar no Canadá, você precisa ou fazer um college, e tipo, ter um ano de visto de college ou de universidade. Que o college é como se fosse uma universidade, mas costuma ser um pouco mais barato, um pouco menos difícil de entrar, vamos dizer assim. Mas tem um peso tanto quanto uma universidade.
Mas é dois modelos diferentes de escola que eles têm lá no Canadá, e também existe isso nos Estados Unidos. Então você só pode trabalhar até 20 horas por semana quando você tem esse visto de pelo menos um ano em um college ou em uma universidade canadense. E uma outra informação legal que eu acho bacana falar pra vocês é que mais ou menos a hora trabalhada no Canadá é 14 dólares canadenses. Então se você trabalha, sei lá, 20 horas no Canadá, vamos ver, 20 horas vezes 14, dá 280 dólares canadenses por semana, porque lá eles costumam pagar semanalmente, assim como nos Estados Unidos. Então, enfim, pra quem tá estudando e tal, acho que pode ser uma opção legal. Isso quando tá fazendo college ou universidade. Bom, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, que tenha tirado aí um pouco a dúvida de vocês a respeito de como é estudar no Canadá. Lembrando que a Kaplan, ela é vendida pelo STB Brasil, uma agência de intercâmbio maravilhosa aqui do país, aqui no Brasil. Então, se você tiver alguma dúvida, quiser fazer um orçamento, quero estudar na Kaplan, ficar na residência tal, ou na X ou na Y, porque tem outras também, além dessas que a gente visitou. Quero ficar em host family, eu quero estudar tanto tempo, quero fazer isso, manda tudo pro STB Brasil, vou deixar todos os links aqui na descrição, e aí eles vão poder te passar um orçamento sem compromisso, e você vai poder ver se vale a pena pra você, se tá dentro do seu orçamento, quanto tempo você tem que ficar guardando ou investindo dinheiro pra que o seu sonho realize. Mas, de novo, não esqueça de investir em você, investir no seu futuro. Eu acho que intercâmbio é algo que, cara, vai além, assim, de qualquer outro tipo de experiência que eu já tive na minha vida, sabe? É sempre muito gostoso tá fazendo um novo intercâmbio. Na hora de voltar é difícil, mas eu já tô pensando no próximo, e assim a gente vai. Logo eu vou falar sobre outras escolas da Kaplan também pelo STB Brasil aqui no canal. Então, se você gostou, não esquece de deixar o seu like, comentar aqui embaixo se ficou alguma dúvida. Eu vou tentar conversar com eles e responder todas as dúvidas que vocês tiverem. Deixa aqui a tua dúvida sim, porque às vezes é a dúvida de outra pessoa também, e aí quando eu te respondo, já respondo outra pessoa, e assim vai. Também não esquece de compartilhar esse vídeo com alguém que você acha que vai curtir estudar no Canadá. E desculpa se ele ficou um pouco longo, mas é porque eu queria realmente passar pra vocês todas essas informações, que eu sei que são várias, vocês devem estar ficando tipo, meu Deus, quanta coisa. Mas volta o vídeo, assiste de novo e assim vai. Tá bom? Um beijo enorme, até o próximo vídeo e tchau!